Que tal agora usarmos esses primitivos de apenas algumas maneiras diferentes? Que tal um joguinho do passado, Super Mario? E no Super Mario original, em algumas variantes, você tem esses mundos que rolam de maneira lateral que se parecem com isso, onde há algumas moedas no céu escondidas atrás destes pontos de interrogação. Então, vamos usar isso como um visual para considerar como em si eu poderia começar a fazer algo semigráfico. Tipo, nada muito colorido e complicado. Aí descendo demais. Apenas algo como imprimir alguns pontos de interrogação. Bem, se eu voltar aqui, vou criar esse arquivo real que eu falei antes. Então, eu vou dar um code mario.c. Vou incluir sdio.h, int main void novamente, que continuaremos a copiar e colar por hoje. Então, vou fazer algo simples como 1, 2, 3, 4 e uma linha nova. Muito bem, isso é o que podemos chamar de Art ASCII, que significa apenas gráficos, mas na verdade apenas implementando como seu teclado. E se eu der um make Mario e ponto barra Mario, não é tão interessante visualmente, mas é o começo de um tipo de mapa para um jogo. Bem, se eu quisesse agora imprimir essas coisas dinamicamente, vou voltar ao meu código aqui. Em vez de imprimir para todos de uma só vez, eu poderia fazer algo como for int i 0 i menor que 4 i mais mais. Então, aqui dentro, eu poderia simplesmente imprimir um deles de cada vez. Vou salvar isso, make Mario, e, correndo o risco de me decepcionar, mas eu cometi um erro, apenas uma estética estúpida. O prompt não está na nova linha. Como eu poderia movê-lo? Sim, eu preciso de um caractere de escape, a barra invertida N. Mas devo colocá-lo aqui? Ok, não, porque isso vai colocá-lo depois de todos, e vai tornar essa coisa vertical em vez de horizontal. Então, logicamente, assim como no Scratch, coloque-o no final do loop, então algo aqui fora. E basta imprimir, por exemplo, apenas entre aspas, nova linha. E agora, se eu der um make Mario novamente, ponto barra Mario, ok, estamos de volta aos negócios. Mas agora um pouco melhor projetado, em que agora eu não estou me repetindo várias vezes, eu estou fazendo isso de novo e de novo.